se colocar tua mãe pra falar com o Silvio Santos? Peraí, ô mãe. Falei, tio. Tem alguém me chamando. Ai, ah, tá foi, eu não vou jogar de ringue, não. Sai, tira aí, Felipe. Eu duvido, mano. Põe aí, põe aí. Põe que tá gravando, vai. Põe que tá gravando, vai. Vai dar merda, vai dar Fala, mãe. merda. Silvão, Fala, mãe. conversa com a mãe. Dando risada, não quer falar. Ô, Silvão, dá uma quietada na mãe do Fala moleque. Fala com uma coisa. Mas essa otária tocando, né? Que viada de essa. E a mãe não quer falar, ela ficou olhando com um cara tipo, what the fuck, o que que tá acontecendo? É um louco, mano. Tem psicopata falando que eu vou. Ô mãe, pega. E meu pai, café também? Vai fazer café, acabou de comer. Eu quero café! Ah, tá. É, café! Eu quero ver o negócio lá, dá licença? Que negócio? Depois você vê. Não, eu quero ver agora. Então eu vou ligar lá e vou bugar seu jogo, você que sabe. Eita, ah, mãe. Eita porra! Pelo amor de Deus. Olha por cima, rapaz. Maldade isso. Ao vivo assim, mano? Esse mapa é novo, é, gente? Eu não conheço ele, não. É, ele é novo. Ele é um antigo preto. Ah, é, eu mostro agora. Eu conheci esse mapa de mais nada pra mim. Racista. Como assim, mãe? Você viu pra ver? Eu mostrei. Mapa negro agora. Mapa negro agora aí. Olha que skin legal aqui nessa, velho. O cara tem dinheiro, viu? Não, é que você não viu, é a mãe tá do lado, tá ligado? Aí já sabe, né, mano? A mãe fica até com orgulho assim, ó, meu filho tá rico no joguinho ali, mano. Investir ali, pesado. Tá de buck, é? Não. Ô, Vini, você comprou essa daí, Vini? Você falou que tinha comprado a outra, mano. Vai tomando seu culto quando viado. Eu não comprei nada da Ing, eu comprei da Ivy. Cavalinho cabeludo de fogo, rapaz. Olha o BK ali passando mal, poxa, tudo de novo. Apareceu! Gente, me ajuda aqui, gente. Eu tô cartelo isso. Tem uma Eve atrás. Toma, piro. Seu lado. Escudo, entrei! Ui, que delícia. Morreu também. É a telecena? É a telecena, velho. Olha o BK! Brr. A porra, sem dragão, mano! Meu Deus, vamos acabar. Olha o Ornantinho aí em cima. Olha isso aí. Caralho, mano, não peguei nada, mano. Tá louco. Sai do cavalinho, sai, sai. Melhor sai, que eu desse sai, sai, sai do cavalinho, sai, sai. Ah, morri. Tomei uma flechada no sai, sai, sai. Ai, eu tô morrendo. Sai dele. O Alan King me matou lá de cima. Ô, gente, a play tem que ser minha, guys. Não dá esse cara não, velho. Opa, fiel. O Alan King fez mesmo. Bora, bora lá, Luiz. E você? Tô chegando filha da puta. Ô, oh, cadê o flanco, ô, flanco? Como é que é esse flanco, flanco? Caralho, filha da puta. Eu tô aqui no flanco. Quem é o flanco? É o Vinícius. Ah, não, não, o Silvio. Ah, eu tinha o Silvio aqui, mano. Achei que era o Vinícius. Gente, olha aqui, velho. Ô, eu tô no X1 aqui com a Eve, gente. Não tá fácil, cadê não, o velho. Povo? Cadê o time, velho? Ah, obrigado. Vai, sai, sai. Ruim, meu merda. Tá na parede, mano. Eu ia atirar pra matar o outro. Silvão, vem solar a Eve aqui, viado. Não é minha obrigação, não. Falecer aqui, velho. Tá difícil. Tá sendo essa Eve, tá fudendo. Tem que... Comeu os caras por trás aí, de 12, estuprando mesmo. Vem cá atrás. Fudeu agora. Vem cá, piranha. Pega ela, pega a piranha, pega. Nossa, a piranha. Cheguei. Papi, não. BK tava à minha direita, à minha esquerda. Vem cá, piranha, vem cá, piranha. Olha o gordo aqui na frente, gente, ó. Tá, pô, vocês vão cair no pé do maluco. Ai! Quase que eu vou pular, velho. Vira, moleque. Eita porra! Tira do cavalinho! Tira a Inga aí, ó. Tirei. Aí, mata aí, aparecer. Ah, Silvão. Mata o Fernando. Caeceiro da puta. Olha aí, vai, coxinha. A peru aqui. Boa. Só logo. Vem cá, meu. É seu amigo, viado. É meu. Olha o Elanchei. Olha o Elanchei lá na frente, ó. É o. Rui, peraí. Acho que peguei ele invisível! Faleceu. Ele lutou, eu acho. Eita porra. Que dano. I will not die. Not yet, amigo.
Do Tigre. Ah, sou Wing. Ive atrás, ó. Tá mesmo atrás. Ui! Atrás da morte dela. Ai, carai. Ele tá flanqueando, velho. Ah, morri. Lá. Ui! Beca ult, beca ult. Tá onde ele tá vindo, velho? Eu duvido onde ele tá vindo. Ele tá na nossa costa. Olha o Silvão, mano, ai, fazendo a limpa ali, velho, cê é louco. Cara, essa parte de ar, cê é meu. Ai, não, Rui, pula essa porra. Cê é louco, mano, a mira do Silvão tá como? Cavalo. Aí, boot, aí, boot. Boate. Você só joga esses bichos aí só pra dar pra uma coisa, mano. Eu não achei aqui, velho, na frente. O cara tá rushando ali na frente, mano. Ai, que gostoso. Socorro! Ah, mano, tinha uma Ing em cima. Como é que a minha me cura? Ah, morri, gente. Tinha uma Ing em cima. Esse Erlang Shang é mó zoado. Olha o boneco que fica batendo em todo mundo, mata. Eu morri por causa. Bora, gente, na construção, gente. Vai na construção aí. Cadê a galera? Galera, não tá na construção, gente. Eu morri. Faz um, caralho, mano, não tá duro fazendo nada. Olha isso. Ih, galera! Demorou. Ah, eu fui stunado. Fogo do Ares, parece. Eu fui stunado, velho. O fogo do Fernando parece bolinha de Minecraft, velho. O quadradinho de Minecraft saindo da arma dele. É muito zoado isso. Bom, vamos acertar a comp aí, guys. Eu tenho que dar dano. Eu acho que eu tô nesse. O Seifa tá de menino, quem é que tá de menino? De Yang. Ué, Luiz, não tem. Pera aí, deixa eu olhar pra baixo. É, não tem rolo, Luiz, como é que eu tô de menino? Pô, tá rolando tiroteio ali, velho. Tá rolando tiroteio, não sei na onde. Pô, da rasteira. Cuidado. Um furacão eu vou aí correndo, da, tô de SPT, na frente, mano. Ó. Vai ficar embaixo dessa aqui. Vai tiro o morro da rasteira aqui agora. Ui, virou, tem dois. Cuidado que a Ivy vem por trás, mano. É, tá com o que eu morri. Merda, tô indo pra mim, velho. Aí, Ivy, a. Caralho, esqueci o nome da merda. A Ing atrás, a Ing atrás. Tem uma o cara com vida ali em cima. É meu. Não, filha da puta, Ive. Socorro, ela tá pra comer meu cu, velho. Já comeu, já. Na moral. Ela você come reportou, cu. Ele reportou, Ive, reportou. Peraí, Luiz. Entra a poça, entra a poça. Nossa, o Rizu tá pra morrer. Vai, Ive. Não morre não. Overtime. Para de pular, vadia. Boa. BK ult na frente. BK morreu. Mano, eu odeio esses caras que ficam pulando, velho. Pior BK que drop shot na frente. Filha da puta. Ô, oh, mano, suporte de sola muito, Vinicius. Sola aí, velho. Vai tomar no teu cu, mano. Não, tô tentando lá. Ai, guilt, em guilt. Mira da cavala, moleque. Olha o PK ult. Mano, a Ing tá me dando puta de um dano, velho. Ah, morri por causa desse Arishang, velho. Ô, eu só morri por causa desse boneco. Louco. Seu Main. Flanqueando. É, guys, só a Ing aqui. Vou morrer, vou morrer. Puta que pariu. O cara morreu pra Ing Plank. Ah, mano! Ó, essa porra aí não é de Deus, não! Ah, dá dano, fi. I will not die. Not yet, amigo. É, a Ing dano vai comer seus cu aí se ninguém ficar ligado. Acabei aí. De botar ela pra correr, ponto de vida. Gente, ó, o Fernando aqui, ó. Ixi, velho, teve câncer, né? Morreu. Nossa, que dano, pessoal. Morri.
O Ida nem se experimentou pra mim e me matou, velho. As minas aqui do bairro. Ah, Luiz Caiceiro, sentinela, desgraçado. Para pra sentar. Oh, meu Deus, meu Deus. Mais um tiro na. Ó, a Eve gastou o teleporte dela, tá, guys? Luiz, atrás, Eve tá atrás, Luiz. Time to take charge. Tá em cima, pronto, em cima, velho. Gente, tem que cuidar das minhas costas, que eu tô mais batendo no cara. Ah, eu até cuidaria dessas costas, mas tem uma mina comendo meu. Tabaco. Ah, velho, esse Alixing é mó zoado. Ô louco, os caras. Cada dia é um build diferente. Cada dia é um 7x0 diferente. 7x1, desculpa. Vai, vai, vai. Caiu. Vai, vai, eu tô vendo. Caiu, vambora. Caralho, alguém dá um overtime ali, mano. Mano, essa Eve não consegue me solar, velho. Mata o BK, mata o BK. Fica atrás, fica atrás. Ah, acho que o BK tá matando, velho. Acho que era mais fácil. Ah, ninguém trocou. Só tinha eu vivo, o BK me rushou ali, mas não pegou em mim. Eu pensei que tava ganhando ponto aí, não sei. Ah, eu vou jogar mais uma depois dessa. Eu trabalho, essa foto, eu trabalho. Ah, de boa, que rendeu nessa partida foi a call de família ali do Nagato. Ô louco, não pode jogar com campeãozinho que não tá com vontade de jogar, ô louco. Eu gravei skin, mano, não tinha visto skin ainda. É, tá feia não, puta que pariu, mano, vai Nagato se foder. Nagato tá aí, fica faltando dinheiro no jogo pra comprar skin, olha. É. É, mano. Alguém no baú, mano. É, sem baú. Da felicidade. O Vini, na verdade, foi o Vini que deu o baú pra mim. Deu cash. Eu não tô dando nem rabo. O BK já ultou. Olha ele aí, ó. Ah, filha da puta, eu dei essa. Eu tô 3 de mim, velho. Ô, guys, o BK tá ultando infinitamente ou é impressão minha? Tá bugado. Mano, ele nem tá ultando, porque tá bugado aí, mano. Olha o Ken sem vida lá em cima. Invasão. Ai, caralho, do velho. Ah, não. Deu muito ruim pra mim agora. Deu ruim nada, rapaz. A gente vira vai, nela vira. E atira. Tira os caras do ponto, Luiz. Luiz, manda aqui, botão aí. Manda aqui, filha da puta. Barraco é meu. Ô, louco. Beleza, então, né? Olha o maluco vindo pro lado. Acho que vira o moleque. Vou pegar essa tira pelas costas, velho. Aqui, ó. Sai, olha o BK atrás, caralho. Bicho. Ai, meu Deus, morrer aí. Vai, filha da puta. Velho, ainda puta pra perder o zero, velho. Eu tenho que pegar um rechinho de HP, né? I will not die. Not yet, amigo. Boa. Charinho tá lá atrás? Tem uma Eve, guys, atrás, Eve atrás. Ele também? We are stronger together. Boa. Mano, o foda aqui não vai conseguir ver ali em cima, velho, acho mal zoado. Corre aí, filho de merda. Aí sai pra lá, rapaz. Eu vi esse pulo aí, filho. Falhou. Seu lado. Ó, Ignatou. Cadê essa vaca? É isso? Não, isso. Valeu, Luiz. Tem gente Ing, tava louco pra matar esse negócio. Ah, mas tem uma Ivy também, né? Ela morre. É, mas não no modo gelo, né, parça?
fudeu. Velho, o Fernando me deu uma driblada ali. Target locked. Nossa, que play agora, só ver o puto bom. A Ying tá flanqueando, velho. Bora, gente, na contenção, na contenção, na contenção. Contenção é meus ovos, Luiz, tá mó difícil aqui. Solado! Ó o BK aí do lado. Ai, filho da puta. Morto. Ué, segue bem, vai na beira, vai na beira. Ah, eu morri pra essa Ying, velho. Essa Ying de lá tá ficando muito chata. Tá ficando muito chata. Até portou. Fica útil. Passou reto, passou reto. Morto. Valeu. Continua a ponta de cura, ficou na merda. Fernando tá morrendo. Morto. Continua a ponta. Eu morri lá no ponto. Caralho, morri pra Ying. A Ying me snipeou ali, velho, pra via dela. Vai, bora. Escota. Ai. Pô, os caras ficam falando dessa porra aqui, dessa porra que não faz caralho nenhum, mas eu tô fortinha, tá? Aqui, eu falo. Agora, hein? Domina a ponte. Quem tiver ult, manda. Eu tô de pocotó. Eu dei misclick na minha ult sem querer, mas... Ô, Eric. De fogo, Luiz? Ô, Eric, por que você não vai de torreta? Não entendi. O seu pocotó é de fogo? Não. Ô, Beric. Eu não peguei. Ô, Beric. Por que sai de bagulho de quebrar a torreta? Não. O cara fez cavadeira, vai quebrar a torreta de quem é, Luiz? Ô, Luiz, tudo bom, mano. Ah, não sei por que eu fiz mal o fim de alguma coisa. Agora sim, vira tá cavalo. Olá. Tá ligado que tem o Charlin ali, né? Pega ele. Vem cá. Morto. Pô, sucesso. Vai lá, guys. Mata o Fernando aqui dentro. O Charlin tá lá atrás. Pega ele, ó. Abraço. Não tinha. Primeiro demônio, pega ele. Tem uma Ying aqui. E a carinha aí, sua pau no cu, puta do caralho, tirando a cabeça da mãe, filha da puta. Ai, meu Dudu! Vai, Silvô! É nóis. Olha isso, boa. Domina a ponta. Vai lá. Epa! Tira ele do cavalo! Eu morri pra Ying, velho. E quem morreu? Ele me pegou para também, tio. Ó, tá vindo do sniper aqui. Atrás? Ó, tá de olho do sniper, que eu vou pegar pra sua. Ah, morri. Quem tem ult aí, Gandhi? Ah, tinha uma Eve atrás, mano. Ah, uma Eve. Dá bala nela, dá bala nela. Vai, Silvão. Desce a rola. Tá. Tô chegando. Vem massacre, galera. Só vamos. Não. É a virada. Ai, vai de meio. Tô chegando na cobrição. Mata ele! Ah, morreu! Pega a galera da ult! Ele tá com ult! Manda o tom aí! Ah, eu morri! Vai no meio, vai pro meio! Ah, morri! O quê? Vai, segundos! Nasce, porra! Target lock! Vai, Espera o time, velho! Não vamos assim não! Espera o time, não vai te matar lá não. Segura o máximo. Segura aí. Depois o máximo lá. Tô chegando, tem ult. Oi. Ah, vai, chega de ult. Não, espera o time. Tudo bem. Isso, espera o time aí de perto. Aí eu tenho. Vem cá, ult. Sai do ponto aí. Ou usa ult, sei lá. Tô chegando. Vai, entra pro outro. Time to take charge. Tem que eu atiro, velho. Não sei que eu atiro. Ai, velho. Hã? Pera aí. Nossa, desgraçado. Pera aí, mano. Vindo aqui. Ah, meu pai do céu, que cura é essa, gente? Não, o BK domina ponto, mano. Tá bom. BK domina. O Luiz faz item de troll aí, mano. Tirar a sentinela. É, mano.
Buceta cabeluda. Buceta cabeluda. Pô, Luiz, na moral, ele estourou demais. Né? Ah, velho. Engraçado, me matou, olha lá. Nossa, porra, mas... essa porra foi fatal, mano. Bora, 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 última. Cê é louco, 140 de dano, mano. Pra gente perder essa partida por causa do Luiz. Por causa de mim? 40? 40.